Então, boa noite a todos. Bem-vindos ao Pint of Science Santa Cruz do Sul. Eu sou a prof. Lia, da Unisc, sou professora do Programa de Pós-Graduação em Promoção da Saúde. E a gente vai falar um pouquinho para vocês hoje sobre como turbinar o seu cérebro. Eu tenho uma colinha aqui, mas eu vou jogar fora a colinha. Tudo que eu fiz, escrevi aqui, já me orientaram que vai ser diferente. Está ótimo. Não precisa. Não vou usar a colinha, né? Não precisa de colinha, né? Não, está tudo certo. Está tudo certo. Sabe por quê? Porque a gente está aqui hoje para se divertir, para ter um pouco mais de conhecimento sobre como turbinar o seu cérebro, né? De uma forma muito descontraída, sem nenhum padrão, com uma linguagem muito simples. E a gente vai conversar, vai trocar uma ideia hoje aqui. Alguém de vocês já participou do Pint of Science do ano passado? Quem participou, levanta bem a mão. Ah, tem uma galera aqui que já veio o ano passado. Então, isso é sinal que a gente está ampliando, né, os nossos times de seguidores do Pint of Science Santa Cruz do Sul. O ano passado, o evento foi em novembro. Nós tivemos um único dia de evento, e esse evento do ano passado foi aqui também, na Agabir. No mês de novembro, nós tínhamos um outro evento concomitante, tinha umas, sei lá, 200, 300 pessoas, a casa estava lotada, porque a gente também tinha um outro evento conjunto. Esse ano, devido ao sucesso que foi no ano passado, esse ano nós optamos por fazer então esse evento em duas noites. Ontem foi a primeira noite, aconteceu no Vivento, ali pertinho da Unisc, certamente muitos de vocês já estiveram lá e já me disseram que foi muito legal, ontem eu não fui. E hoje, então, é a segunda noite do Pint of Science Santa Cruz do Sul, que acontece novamente aqui na Agabir. Então, já de antemão, eu gostaria de agradecer, eu não sei, acho que o Henrique não está por aí, mas gostaria de deixar o recado pessoal da Agabir. Um agradecimento especial para o Henrique, que é nosso parceiro desde a primeira vez que a gente quis fazer um movimento desse tipo, né, do Pint of Science. A primeira vez não era o Pint of Science, foi do dia C da ciência, e daí evoluiu, e a gente fez esse credenciamento a esse evento internacional, que agora estamos no segundo ano. Então, sem mais delongas e os agradecimentos diversos que a gente tem aqui, a gente faz para o final. Antes de chamar os nossos convidados da noite, eu só gostaria de destacar que esse ano o evento foi organizado por 6 programas de pós-graduação da Universidade de Santa Cruz do Sul. Não vou citar os nomes. Não, vou sim, porque eu tenho escrito aqui, não vou errar. Promoção da Saúde, PPG em Psicologia, Letras, Educação, Direito e Tecnologia Ambiental. Então, é um prazer muito grande a gente ter esse conjunto de programas de pós-graduação, de alunos de pós-graduação das mais diversas áreas, o que torna um evento totalmente multidisciplinar e interdisciplinar. E isso faz com que, como eu estava falando antes ali na entrevista, né, a gente consiga pensar fora da caixa. A gente consegue conversar, trocar ideia com gente de áreas diferentes e surge o quê daí? Novas ideias, muitas novas ideias. Então, muito obrigada à presença de todos, muito obrigada aos nossos alunos dos nossos programas de pós-graduação
que fizeram um esforço imenso para que esse evento acontecesse hoje, junto com seus professores, seus orientadores, e a Gabir e ao pessoal do Vivento, que também foram, de certa forma, né, nossos patrocinadores. E, inclusive, com alguns brindes. Então, fiquem muito ligados no que vai ser conversado aqui, porque, no final, a gente tem caneca, a gente tem chopp, tem um monte de brinde. Mas tem regra, né? Tem que vir aqui conversar um pouquinho. Então, te chamo de imediato a professora Rosângela Gabriel, o professor Davis e a Sabrina. Sejam bem-vindos, colegas. A professora Rosângela, do Programa de Pós-Graduação em Letras, e o Davis, do Programa de Pós-Graduação em Promoção da Saúde. E a Sabrine, chega aqui. Ah, também do Letras. Chega aqui pertinho de nós. A Sabrine é pós-doutoranda, do Programa de Pós-Graduação em Letras. Eu não vou apresentar mais detalhadamente cada um deles, porque eles já se organizaram com essa apresentação. Aproveitem a noite, prestem bem atenção, que logo a gente vai ter muitos brindes. Obrigada, gente. Só dando mais um recadinho, esse evento está sendo transmitido ao vivo pelo canal Ao Vivo Unisc no YouTube. Se por acaso vocês quiserem passar, né, o link, a informação para alguém que não veio, não pôde estar aqui, podem passar, basta acessar o canal do YouTube Ao Vivo Unisc, que está ao vivo rolando esse nosso evento aqui. Tá bom? Obrigada. Eu começo? Tudo certo? Bom, pessoal, muito obrigada por vocês terem vindo, por vocês terem aceito o nosso convite. É uma grande alegria para todos nós ter vocês aqui. É uma grande alegria para nós compartilhar as coisas que a gente tem estudado, né? Então, eu acho que esse é um momento de... Eu estava olhando lá? Está ok aí? É uma festa, né? Porque muitas vezes a gente fica muitas horas estudando, lendo, trabalhando, escrevendo, né? E às vezes não tem tantas oportunidades para compartilhar com as outras pessoas aquilo que a gente está estudando. Então, é uma grande alegria estar aqui. Eu vou começar, então, apresentando para vocês o professor Davis. O professor Davis de Campos é graduado em Ciências Biológicas pela Universidade de Santa Cruz do Sul, ou seja, cria da casa, né? Muito legal. É mestre e doutor em Ciências Biológicas, Neurociências pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, pela URGS. É professor adjunto de Anatomia Humana do Departamento de Ciências Básicas da Saúde da Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre, aquele nome impronunciável, né, que é UFSCpa. É professor adjunto de Anatomia e Fisiologia do Departamento de Ciências da Vida da Universidade de Santa Cruz do Sul, a Unisc, é docente colaborador do Programa de Pós-Graduação em Promoção da Saúde, o PPGPS, da Unisc, e é pesquisador das áreas de promoção da saúde, anormalias congênitas, anatomia, fisiologia, história da anatomia e diagnóstico visual através da arte renascentista. Bom, então, boa noite a todos. É um prazer poder estar aqui conversando, né, sobre um pouquinho mais sobre as questões que envolvem o sistema nervoso, né? E, de imediato, eu já vou ler um pouquinho do currículo da nossa colega Sabrine. Tá? Então, ela é graduada em Letras, Português e Inglês pela Universidade Federal do Rio Grande, a FURG. É mestre em Linguística Aplicada, com ênfase na aquisição, variação e ensino de línguas na Universidade Católica de Pelotas, é doutor em Letras, Linguística pela PUC-RS, com ênfase em Psicolinguística, atualmente faz pós-doutorado na Universidade de Santa Cruz do Sul, na área de Estudos Linguísticos e Cognição, é integrante do grupo de pesquisa Linguagem e Cognição e membro da Associação Brasileira de Linguística,
e da Rede Brasileira de Letramento em Saúde. É pesquisadora na área de cognição e leitura, com foco na confecção e adaptação de textos e tarefas para a compreensão linguística na população idosa. Passo a palavra para ti, Sabine. Uau! Quem é essa? Gente, olha só, tem uma logística... Ah, que bom, eu estou virando de costas agora e vendo a casa. Né? Tem uma logística aqui, ó. Eu não posso ficar aqui, assim, muito para o lado, para ver vocês, porque eu fico na frente da câmera. Eu não posso ficar aqui para frente, porque eu fico na frente da Rosângela, e mais para o lado, eu fico na frente do Data Show. Então, assim, eventualmente eu vou sentar, ou vai aparecer meu cabeção, assim, na frente da câmera... Tá? Então, vocês já me desculpem de antemão, o pessoal que está assistindo, enfim. Eu vou apresentar a Rosângela. Essa foi a parte que a gente combinou, né? O resto é meio livre, tá? As 2 horas de fala aqui. 2 horas. Para vocês tomarem chope. Então, assim, obrigada, Davis, pela apresentação. A gente vai fazer isso informalmente. Então, a Rosângela, ela é graduada em letras... mestre em letras, na área de concentração linguística, é doutora em letras linguística, com doutorado sanduíche, ai que fome, no departamento de psicologia experimental de Oxford, fez pós-doc na Universidade Livre de Bruxelas, é coordenadora do programa de pós-graduação em letras da UNISC, é líder do grupo de pesquisa Linguagem e Cognição, bolsista produtividade em pesquisa do CNPq, é pesquisadora gaúcha, FAPERGS, pesquisadora associada à Rede Nacional de Ciência para a Educação, Rede CPE, é editora da revista Signo, do Centro de Estudos e Pesquisas Linguísticas Literárias da UNISC, é membro da Associação Brasileira de Linguística, que é a Abralim, da Society for the Scientific Study of Reading, membro e tesoureira da International Society of Applied Linguistics, Psycholinguistics, tem experiência na área de linguística, com ênfase... em ciências cognitivas, atuando principalmente nos temas leitura, alfabetização, compreensão, cognição, memória, aquisição e processamento da linguagem oral e escrita. Para quem conhece a Rosângela, sabe que eu não vou ler tudo do currículo, porque não dá, né? É muito. Então, acho que passo a palavra para ti, Rô, pode ser? E eu vou passando os slides... Já vou avisar os meus colegas. Eu vou ficar um pouquinho de costas, um pouquinho de... Não, eu fico longe do computador. Tá? Mas tudo bem, vocês me ouvem, né? Vocês me ouvem? E sem microfone também? Não. Tá, sem falhas. É que tem uma gravação. A gente precisa dos likes lá. Tá. Rua. Legal. Bom, pessoal, quando a gente propôs esse tema, como turbinar seu cérebro, a gente pensou assim, bom, a gente pode ficar uma semana lá falando sobre isso, né? Até porque, se a gente pesquisa esse assunto, é porque também ele nos, né, cativa, nos emociona, nos apaixona. Bom, então, o que a gente pensou? Nós escolhemos 10 perguntas. Nós fizemos 10 perguntas e nós vamos fazer essas perguntas e a gente vai revezando entre nós. Já planejou, né? Uma pergunta o Davis vai responder, outra pergunta a Sabrina, outra pergunta eu, e a gente vai, então, jogando, né, a bolinha para ela ficar pipocando entre nós. Depois dessas 10 perguntas que a gente pensou, vocês prestem muita atenção, porque depois vem as perguntas para o público. Tá? Para ver se todo mundo prestou bem atenção na conversa aqui. Tá? Então, né, já viu, olha o compromisso. Bom, então, 10 questões fundamentais. Claro que, obviamente, se as perguntas que a gente preparou não são as perguntas que vocês estavam esperando, né, que fossem abordadas, vocês podem, né, pegar a bola, né, depois e voltar com mais perguntas. E se a gente conseguir responder, se a gente souber, né, uma resposta razoável, senão a gente já fica com o tema de casa para o ano que vem. Ok? Então, vamos lá. Então... a gente já fez essa parte, né, de se apresentar, e aí a gente vai, joga a bola para o Davis. Davis, o cérebro muda ao longo da vida? Bom, essa pergunta é uma pergunta que normalmente a gente faz quando a gente começa a estudar o sistema nervoso, né? E o cérebro é uma parte do sistema nervoso. Então, quando a gente pensa em todo o sistema nervoso, a gente tem que pensar no todo, no conjunto, mas... Como a pergunta refere-se ao cérebro, então eu estou falando de uma parte dele. Essa parte que a gente está falando, ela tem muitos neurônios.
Se a gente fosse esticar toda essa parte que a gente chama de cérebro em uma área, ela daria aproximadamente 1.100 centímetros quadrados. É uma área muito extensa. E quando a gente nasce, no nascimento, a gente tem uma carga neural que ela vai sendo mantida durante algum tempo, no início da nossa vida, início, a primeira infância, adolescência, a fase adulta, e essa carga neural, aos poucos, ela vai se perdendo, né? Isso de forma natural. Então, no início do nosso desenvolvimento, toda essa carga nervosa, né, de neurônios que vão estar formando essa parte do sistema nervoso, que é o cérebro, ela vai ser mantida, mas boa parte dela vai sendo perdida. Então, essa capacidade que eu tenho de renovar o sistema nervoso no início do desenvolvimento, ela é, sim, encarada como uma modificação. Então, a gente vai, sim, modificando o nosso cérebro ao longo da nossa vida. Então, como que eu poderia imaginar isso? Imagina assim, ó, a gente nasce e o sistema nervoso, o nosso cérebro, não está pronto ainda. Ele vai demorar muito tempo até se desenvolver e amadurecer. Mas como que começa isso? Então, vamos pensar assim, eu nasci hoje, eu vou ter ainda cerca de 70% do amadurecimento se dando ao longo da minha vida. É como se eu nascesse com 30% já amadurecido, consolidado, estabelecido, e o restante, os 70%, eu vou amadurecendo ao longo da vida. Não é nem ao longo da infância, não é nem ao longo da adolescência, fase adulta. Não, é ao longo de toda a vida. Se a vida durar 100 anos, eu vou ter 100 anos para amadurecer o sistema nervoso. Um exemplo que a gente sempre usa, né, e eu acho que é bastante adequado, é o seguinte. A gente pode estudar a complexidade do nosso sistema nervoso estudando algumas espécies. Tem algumas espécies de primatas que a gente estuda quais que são mais ou menos desenvolvidas do ponto de vista intelectual, vendo quanto tempo esse indivíduo fica perto do pai e da mãe, fica sendo cuidado pelos pais. E a gente pode pensar assim, como que eu vou fazer essa estimativa? Quanto mais tempo os filhotes ficarem perto dos pais, significa que mais complexa, que mais elaborada é a organização do sistema nervoso desse animal. Então, eu posso pensar assim, por que isso? Porque ele depende de muito tempo, né? Durante muito tempo ele vai depender de uma informação que os pais podem dar para ele. E por quê? Porque o amadurecimento não está consolidado no nascimento, ele precisa, durante muito tempo, de um acompanhamento. Vamos pegar esse exemplo que a gente usa com os primatas, vamos pegar para a nossa espécie. Vocês conhecem alguma espécie que fica aproximadamente 20, 30 anos sendo cuidado ou muito próximo dos pais? A professora Edna já resolveu a questão. Isso é típico do ser humano. A gente passa 30, 40, 50, às vezes até 60 anos perto dos pais, muito próximo dos pais. Por quê? Porque a gente precisa amadurecer o sistema nervoso. A gente precisa amadurecer os cerca de 70%. E esse amadurecimento requer o quê? Requer experiências, exemplos. E isso é típico do sistema nervoso humano, e não é nenhum demérito nisso, isso é natural. As espécies, de modo geral, que ficam muito tempo perto dos pais, elas, na verdade, dependem desse amadurecimento, justamente por quê? Porque elas não têm o amadurecimento ao nascimento. O amadurecimento se dá ao longo da vida, e esse amadurecimento comportamental depende de uma mudança física, estrutural no sistema nervoso, e essa mudança estrutural está na base da reorganização sináptica, que é o contato que a gente tem entre os neurônios que vão estar formando esse córtex, formando esse cérebro. Então, para que haja consolidação de memória, de comportamentos, aquisição de cultura, consolidação de fato das informações, eu preciso modificar esse cérebro. E essas modificações, que é as modificações que acontecem entre os neurônios, é a base dessa modificação. A gente chama isso de plasticidade neural, ou neuroplasticidade. É o nome bonito que a gente dá para essa palavra que a gente diz agora que mudança, modificação. Então, o nome técnico é neuroplasticidade, a capacidade de modificação que a gente tem, que é natural, é normal ao longo de toda a vida.
muito mais acentuada no início da nossa vida, na infância. Né? A gente vai discutir mais sobre isso depois, mas basicamente é isso. Bom, agora tem uma outra pergunta, que é como as invenções culturais, por exemplo, né, leitura e escrita, modificam o cérebro? Essa pergunta, eu vou já adiantar, que a Rosângela vai nos responder, ela é uma das bases que fundamenta a verdadeira modificação do cérebro. Né? E eu, né, depois da... a gente for discutindo isso, vocês vão entender o que eu falei antes em relação à modificação, à neuroplasticidade. Rosângela. Olha só, eu estava ouvindo aqui o Davis falar e lembrei de um texto que eu li nesse final de semana na Zero Hora. Se alguém pegou a Zero Hora no final de semana, tinha um encarte dos palestrantes que vão falar durante o evento do Fronteiras do Pensamento. Então, tinha um encarte pequeno, assim, uma partezinha dentro do caderno DOC, que tinha uma página, mais ou menos, para cada um dos palestrantes que vão falar no Fronteiras do Pensamento. E me chamou a atenção, Davis, que o palestrante, o neurocientista que vai falar, ele disse o seguinte, inclusive, o termo neuroplasticidade não é muito adequado. Por quê? Porque a gente faz uma analogia com o plástico, porque o plástico é muito flexível. E ele disse assim, mas o cérebro é mais flexível do que o plástico. Eu achei muito interessante, eu nunca tinha lido isso. Né? Mas eu achei bacana, assim, porque, na verdade, quando a gente usa as palavras, de uma certa forma, moldam o nosso pensamento, porque a gente passa a pensar, né, nos objetos, no conhecimento, nas coisas, a partir das palavras. E eu achei interessante que ele disse, olha só que interessante, daqui a pouco a gente vai estar discutindo. Porque, claro, o termo neuroplasticidade é completamente consolidado. Né? Se a gente pegar assim, as pesquisas todas, sempre se usa neuroplasticidade. Mas eu pensei, ah, daqui a uns dias a gente vai estar dizendo assim, olha, talvez esse termo não seja o mais adequado para falar dessa coisa fantástica que nosso cérebro é capaz de fazer, que é se reorganizar, se reestruturar a partir das demandas do ambiente. Bom, e o que é o ambiente? Né? O ambiente ele é construído pelos objetos culturais que uma determinada comunidade, né, que uma determinada cultura, que uma determinada sociedade desenvolve. Né? Bom, nós podemos pensar em objetos culturais, a gente pode pensar, por exemplo, a música, os instrumentos musicais, os computadores, os artefatos em geral, mas eu quero chamar a atenção de vocês para um artefato, uma tecnologia que está na base do nosso desenvolvimento científico, que é a leitura e a escrita. Tá? Nós nascemos numa sociedade, numa cultura, em que a leitura e a escrita já existiam. Quer dizer, nós chegamos aqui e a leitura e a escrita já existiam. Mas a leitura e a escrita não são objetos da natureza. São objetos criados, são artefatos, tecnologias criadas pelos seres humanos. E nós temos seres humanos que usam a leitura e a escrita e seres humanos que não usam a leitura e a escrita. E a gente pode se perguntar assim... Bom, será que a leitura e a escrita geram um incremento de memória? Ou será que, por causa da memória, do fato de a gente poder escrever, a gente usa menos a memória? O que vocês acham? Incrementa? Mais? Pois então, Platão diz assim, não, lá no Fredo, né, é um texto clássico da literatura, da filosofia, ele diz assim, não, as pessoas, quando aprenderem a ler e escrever, vão ficar preguiçosas. Elas vão confiar só naquilo que está escrito? Elas vão se fazer passar por inteligentes quando elas, na verdade, nem entendem aquilo que está colocado ali? Ah, então, assim, aquilo que a gente... Ele achava que o conhecimento verdadeiro era aquele que era uma inspiração, uma introspecção, algo que saía apenas, né, do raciocínio da pessoa. Bom, o que as pesquisas mostram atualmente é exatamente o que vocês disseram. O fato de a gente conseguir preservar o conhecimento por meio da escrita faz com que a gente tenha um incremento na memória, né? Um incremento em vários níveis, de várias qualidades. Né? Mas uma coisa muito bacana que a gente conseguiu também recentemente pesquisar é assim, será que isso é assim, tipo uma metáfora que o cérebro se modifica por meio da leitura? Ou será que é literal? Será que é verdadeiro? Verdadeiro no sentido assim, será que é possível mapear essa mudança?
Bom, e eu vou trazer para vocês um exemplo de uma pesquisa que foi feita com analfabetos. Tá? Então, um pesquisador chamado Stanislas de Rennes e mais uma equipe fizeram uma pesquisa de ressonância magnética funcional medindo atividade cerebral durante a leitura em analfabetos e pessoas alfabetizadas na infância e alfabetizadas na vida adulta. Tá? E, bom, quando a gente estuda essa parte da leitura, a gente vê que, né, agora eu estou aqui do lado esquerdo, mostrando o lado esquerdo para vocês. Bom, nessa região aqui, nós vamos ter uma parte do processamento visual. Quando a gente lê, a gente coloca informação para dentro do nosso sistema, do nosso cérebro, por meio dos olhos. Quando as pessoas analfabetas olham para as letras, elas ativam essa região, como nós, porque elas estão vendo. Mas elas não ativam a região da linguagem, da compreensão. Por quê? Porque elas olham para as letras como se elas olhassem para desenhos, para riscos. Quando as pessoas foram alfabetizadas na infância ou na vida adulta, elas fazem um caminho dessa região para a região do processamento semântico. Ou seja, nós construímos autoestradas, né, dentro do nosso cérebro para processar a leitura, de tal forma que a rapidez de processamento da linguagem oral se equivale ao tempo que a gente demora para processar a linguagem escrita. Ou seja, a região semântica é acessada com a mesma rapidez em pessoas altamente escolarizadas, como todos vocês que estão aqui. Então, para nós, para a gente compreender uma informação, é indiferente se a gente ouve ou se a gente lê, desde que a gente, claro, tenha conhecimento do vocabulário, etc. Para pessoas que estão aprendendo a ler, não é bem assim. Mas isso é, digamos assim, uma evidência de que, de fato, as invenções culturais modificam estruturalmente o nosso cérebro. Para a Sabrine. A Sabrine fez doutorado dela, pessoal, sobre envelhecimento. E eu quero perguntar para ela se existe uma idade ideal em que o cérebro é mais plástico. Bom, gente, deixa eu só me colocar aqui. Uma pergunta. Oi, Ana. Uma pergunta. Levanta a mão quem tem até 30 anos de idade. Sem mentir, tá? Tem uns assim, ok. Até 40. Melhorou. Até 55. De nada, de nada. Até 65. Adoro o pessoal que está ali no bar, é isso aí. Depois. Depois. Ótimo. Quem tem até 60, 65 deve estar se perguntando. Ou não, né? Nossa, será que existe uma idade ideal? Será que eu fiz direito? Né? Será que está tudo certo agora? Ou não, né? Ou quem tem 30 também está se perguntando. Porque eu me pergunto isso todos os dias. Se vocês não estão se fazendo essas perguntas, façam. Tá? Especialmente quando existe uma vertente, por exemplo, que dizia que nosso cérebro era estático, de que não era possível modificar o cérebro depois da juventude. Tá? E aí entendam a juventude ali até os 30, tá? Que quando termina a adolescência. Né? E o que eu posso dizer para vocês é o seguinte, existe, sim, uma idade ideal em que o cérebro é mais plástico. Tá? Dizem que o auge, assim, o auge do nosso cérebro é entre 20 e 40 anos. Quem está no auge aqui? Os alunos de mestrado e doutorado, por favor. Né? Né? Os professores também. Ótimo. Depois dos 40, ladeira abaixo. A grande questão é que até mais ou menos a década de 60, se previa que, depois que a gente começa a passar pelo processo de envelhecimento e enfrentar todas as questões biológicas advindas, né, do envelhecimento, que, acreditem, começam aos 25. Tá?
não existia recurso nenhum para a gente lidar com isso. E é justamente onde entraram as pesquisas. Tá? Por exemplo, implante coclear, mostrando que, mediante estímulo do ambiente, é possível, tá, que o cérebro vá fazendo novas conexões, evidenciando essa propriedade de flexibilidade, né, e não plástico, né, mais flexível, eu gostei, que o cérebro tem. Tá? Então, assim, existe um processo que nos deixa mais lento a partir de uma idade. Não é algo assim, a partir dos 59 anos, por exemplo, 11 meses e 25 dias e 2 horas de vida. Não. A verdade é como a gente leva a vida. Tá? E a ideia é que a gente leve a vida de modo a tornar o nosso cérebro cada vez mais flexível, cada vez mais plástico. Né? E, obviamente, existe um auge e existe um momento em que a gente começa a ficar lento, mas não quer dizer que essas conexões, que essa propriedade, ela termine. Então, nós não estamos fadados a parar de criar conexões, etc. O que as pesquisas mostram? Elas mostram que é possível, com treino, com estímulo, né? Pequenos segredinhos que vocês sabem quais são e não são segredo, que passam todo final de semana no Fantástico, Globo Repórter, né? E estamos aqui para compartilhar também, né, alguns desses segredinhos. Eles nos mantêm num auge. Tá? Então, quem está assim, desesperado, tese, trabalho para entregar, né? Não se preocupe, vai dar certo. Tá? Porque vocês estão investindo, vocês estão constantemente, através da aprendizagem, através da vida social, né? Constantemente estimulando o cérebro de vocês, né? De modo a compensar tudo isso que veio para cima de nós, né? Lá da década de 60, mas que agora já... Digamos que a gente já está numa batida de desconstruir todas essas ideias. Tá? Então, se preocupem, mas não muito, porque estresse também, né, implica, né, tem um impacto. Quanto à idade ideal, não existe. Eu dei uma margem ali de potencial, mas ainda é muito individual. Tá? Então... Depende muito mais de como cada um leva a vida, além de alguns fatores genéticos, né, mas não essencialmente determinantes, para que a gente tenha uma base, né, de como vai, como tá se comportando e como vai se comportar o cérebro. Tá? Então, assim, se preocupem na medida e durmam. Não aqui na palestra. Por favor, gente, por favor, está sendo transmitido. Vocês vão aparecer na câmera se estiverem dormindo. Né? Pequena ameaça. Então, eu pergunto para o Davis. Davis, como os hábitos de vida, alimentação, sono, atividade física, influenciam o cérebro? Bom, essa pergunta, eu vou acabar respondendo ela dentro... de um contexto que a Rosângela já começou a falar sobre a questão da plasticidade, né, da capacidade de modificação, em relação à escrita, linguagem, questões do nosso dia a dia que fazem toda a diferença e que agora foram colocadas também, né, na explicação que veio a seguir. Na verdade, o que acontece? Essas modificações, elas são modificações físicas no sistema nervoso. O que são essas modificações físicas? Um neurônio que tinha 5 prolongamentos, agora começa a ter 10, 20, 30 prolongamentos. Por quê? Porque esses prolongamentos sustentam uma informação nova que está sendo inserida, que está sendo consolidada ali nesse novo circuito. E o que acontece? Esse circuito novo,
ele veio através de uma demanda. E a demanda veio por quê? Porque eu tive uma experiência prévia. Experiência do quê? De leitura, de escrita, de uma nova língua, de um novo instrumento, de tudo que a gente tem no nosso dia a dia. Existem vários exemplos que demonstram isso. O exemplo clássico que eu sempre falo é o seguinte. Quando a gente, na verdade, está indo para um lugar que a gente nunca foi, e esse lugar demora 2 horas até eu chegar lá. 3 horas. Um lugar que eu nunca tive e vai demorar 2 horas até eu chegar lá. Eu fui para o lugar, eu passei por paisagens, conheci pessoas. Demorei um tempo, 2 horas. Quando eu estou voltando do lugar, a sensação que a gente tem, e talvez acho que todos já tiveram aqui, é que o caminho de volta parece que é muito mais rápido que o de ida. Por que é mais rápido o caminho de volta? Não é uma impressão, é uma constatação de que essa modificação já aconteceu no primeiro momento, esse circuito nervoso que foi construído no início da viagem, naquelas 2 horas, ele já existe quando eu estou fazendo o caminho pela nova rota agora, só que o caminho inverso que eu estou fazendo. E por que ele parece que é mais fácil? Porque eu já tenho esse circuito formado, eu já tenho essa informação consolidada. Então, essa modificação, né, foi uma modificação física que dependeu de um novo circuito, de novos dendritos, de novas sinapses, de novas conexões entre os neurônios, que é a base de qualquer informação. É a base de qualquer informação que a gente tem para saber o nome do pai, o nome da mãe, o nome de qualquer coisa, o significado de qualquer coisa, entender uma nova língua, tocar um novo instrumento. Então, a repetição ela vai levando à perfeição, porque a rota nervosa, a rota, o circuito, já existe no meu sistema nervoso. E esta circuitaria, ela tem, na verdade, uma capacidade de modificação. Se eu não utilizo o circuito, a tendência natural dele é sumir. Ele vai sumir. É por isso que a gente esquece das coisas. Vou dar um exemplo para vocês. O exemplo clássico dentro desse tema é o seguinte. A gente lembra, provavelmente todos vão lembrar aqui, o que fizeram no ano passado, 1 ano atrás, ou 5 anos atrás. Vão lembrar. Só que a memória mais remota que vocês provavelmente vão ter é lá que vai dar dos 5, 6 anos de vida de vocês. Ninguém vai lembrar do dia que nasceu, do primeiro ano de vida. Por que que a gente lembra até os 5, até os 6? Por que que a memória mais remota é até os 6? Por que que eu consigo lembrar 1, 2, 3, 30 anos para trás e não consigo lembrar os meus 5 primeiros, 6, 7 primeiros anos? Pelo óbvio, o meu sistema nervoso naquela faixa inicial se modificou tanto, o córtex se modificou tanto que eu não tenho mais os mesmos neurônios e, consequentemente, não tenho a informação que eles carregavam. Isso é a plasticidade, isso é a capacidade de modificação. É claro que ao longo da vida ela vai se estabelecendo, vai se consolidando à medida que eu vou demandando experiências, demandando novos caminhos, novas tarefas, de uma nova língua, de um novo procedimento que eu estou aprendendo, e isso vai se consolidando ao longo da vida. E essa questão em relação à alimentação, sono, atividade física, é óbvio que influencia, por quê? Porque essa modificação física que a gente tem nos neurônios é uma modificação física, mas que quando um neurônio se contata com o outro, ele precisa ter receptores adequados para fazer a comunicação sináptica, ele precisa ter neurotransmissores para fazer a comunicação, ele precisa aumentar a área de superfície, fazer nova membrana, fazer uma série de itens celulares que eu preciso de uma boa alimentação, eu preciso de sono, eu preciso de atividade física. Atividade física é só pela questão do melhoramento do fluxo sanguíneo, da circulação, já melhora a atividade desses neurônios que precisam de toda essa demanda energética. Tem algumas coisas que exemplificam bem, assim, né? O nosso sistema nervoso é a parte do nosso corpo que mais demanda energia. É a parte que mais demanda energia. Nós temos vários sistemas, sistema circulatório, sistema digestório e por aí vai. O sistema nervoso, o gasto energético dele é muito grande. E eu tenho que ter tudo isso para fazer com que esses circuitos consigam se estabelecer. Do contrário, eu não vou conseguir armazenar nenhuma informação. Então, assim, a gente começa a entender, começa a perceber de que tudo que eu for oferecendo para o sistema nervoso, ele é capaz de, né,
se adaptar para fazer com que aquele procedimento, né, a evocação daquela memória, daquele procedimento, se torne possível. Então, é graças a essa modificação. Porque se não tiver essa modificação, não vai haver consolidação da memória. E isso é a base do nosso aprendizado, é a base do aprendizado para qualquer tarefa. Não é só para uma nova língua, é para tudo que a gente tem esse sistema. E, de fato, né, os hábitos que a gente tem no nosso dia a dia, especialmente a alimentação, né, é muito importante. Depois a gente vai falar um pouquinho mais sobre a questão das drogas que poderiam ter um potencial, né, de melhoramento da memória e de outras coisas. Mas, por hora, né, eu já digo para vocês que sim, tudo isso interfere e de uma forma positiva. Né? Então, eu tenho que ter esse conceito bem estabelecido que, de fato, influencia tudo que eu for, né, oferecendo para o meu sistema, ele vai se adaptando de uma forma positiva ou negativa. Bom, agora a gente tem uma outra pergunta. Em relação ao hábito da leitura, também influencia o cérebro? Rosângela? Quando o David estava apresentando, né, falando da questão anterior, eu me lembrei daquela máxima, né, corpo, mente sã e corpo são. Né? Então, não existe uma forma de nós termos um cérebro funcionando bem com um corpo que está doente, né, que não está também respondendo às suas demandas, né, mais básicas. Mas, assim como os hábitos de leitura, os hábitos de vida, né, exercício, alimentação, a leitura pode se tornar também um hábito, né? Um hábito, não necessariamente uma obrigação, porque muitos de nós, né, têm atividades de vida, trabalho, enfim, que demandam uma quantidade enorme de leituras, né, no celular, no trabalho e tal. Mas, quando a gente pensa nos hábitos de leitura, a gente pode pensar também numa certa leitura desafiadora. Né? Por meio da leitura, nós podemos estar em lugares que nós nunca estivemos fisicamente. Nós podemos pensar ideias que nós nunca teríamos pensado sozinhos. Nós podemos pensar em sentimentos, né? Sentir a dor do outro, sentir a emoção do outro, sentir aquilo que talvez nunca nos ocorresse de forma individual. Então, por meio da leitura, a gente consegue estar em outras, viver outras vidas, estar em outros lugares, né? E existem, assim, algumas camadas básicas da leitura que vão ser muito importantes para a nossa cognição, né? Para o nosso desenvolvimento cognitivo, mas também para a nossa poupança, nossa reserva cognitiva, que a gente vai falar depois um pouquinho. Então, quando eu aprendo uma palavra, cada palavra é um universo. Ah? Por quê? Uma palavra, ela tem uma sequência de sons, né? Uma sequência de fonemas. Ah? Então, ela tem um nível bem básico, que é essa corrente sonora. Bom, como nós aprendemos a ler, nós também associamos, né, mentalmente essa sequência sonora a uma cadeia de letras. Então, nós temos uma representação visual, uma representação fonológica dos sons, uma representação visual, ortográfica, né, e uma representação semântica. Ou seja, essa palavra significa o quê? Em que contextos, em que lugares, em que situações ela é usada e ela é adequada? Bom, cada palavra vai se conectar com outras palavras, e outras palavras, e outras palavras, e outros campos semânticos, formando uma grande rede. Então, a gente pode pensar nessa rede mais ou menos assim. Vocês imaginem assim, como é que será que é o mapa do metrô, das linhas de metrô de Porto Alegre? Não, de o Transurb, então. Agora, quem já viu o mapa, né, do underground, do metrô de Londres? Oh, que bagunça, né? Que coisa maluca até que a gente entende para que lado é, o que é linha amarela, o que é zona verde, o que é não sei o quê. Bom, isso, essa densidade de linhas, a gente pode pensar
que a gente vai formando no nosso cérebro. A gente chama isso de densidade lexical. Né? Eu posso ter 2, 3, 4, 5 palavras conectadas, ou eu posso ter 5 mil palavras conectadas. Ah? Então, quanto mais eu leio, mais eu tenho chance de encontrar palavras. Não só aquelas palavras que eu uso no dia a dia para conversar com as pessoas. Eu vou encontrar palavras, né, novas, que eu nunca vi antes. E se eu me puxar e for ler coisas que não são do meu domínio de conhecimento, né, se eu me aventuro a ler textos de outras áreas, eu vou encontrar mais palavras. Às vezes, eu vou encontrar a mesma palavra com significado diferente. Tudo isso vai fazendo com que eu tenha que organizar o meu cérebro para dar conta de todas essas conexões. Por isso, a leitura é tão importante para a nossa manutenção, né? Não só para o desenvolvimento cognitivo, mas também para a manutenção de um cérebro ativo, adequado, que dá conta de... Olha, essa palavra aqui, nesse contexto aqui, eu acho que significa uma outra coisa. Como é que eu vou fazer essa inferência? A partir de um monte de informações que eu obtive de outras leituras. Ok? Então, a leitura é extremamente importante para a gente continuar aprendendo ao longo da vida. Ah, sim... Na verdade, eu quase dei spoiler da tua... Não tem problema. É possível fazer uma poupança cerebral pensando no envelhecimento saudável? Sabrine. Eu também espero. É assim, ó. O princípio é diferente da poupança. A poupança, a gente deposita o dinheiro, ou deveria, né? E deixa lá, né? E não usa o dinheiro, não gasta, né? E aí, quando a gente precisar lá, sei lá, 20, 30 anos depois, está lá. O que a gente tem que fazer, nesse caso aqui, é o contrário. É usar. É um investimento. Quanto mais usa, mais tem. Então, se vocês estão poupando assim, não vai funcionar. Tá? Quanto mais usa, usa como? Lendo mapa. Já vou contar um episódio engraçado aqui. Porque a gente quando a gente desenvolve, quando a gente faz essas atividades, a gente ajuda o nosso cérebro a compensar o que pode ser perdido mais adiante, né? No envelhecimento saudável, tá? Eu não estou falando de patologias. A gente cria uma reserva cognitiva. Eu realmente espero que a gente crie uma reserva cognitiva. Tá? O que é? É uma sustância, né? É um saldinho positivo, tá? Para não ficar no cheque especial, assim, né? De primeira. E como é que a gente descobriu isso? Não faz muito tempo, gente. Eu fui olhar hoje, em 86. Gente, eu tenho a minha idade, são pouquíssimos anos. Né? Até então, a gente não pensava nisso. Então, quando a gente faz uma reserva, essa reserva, quando faltar, atua para que a gente não sinta essa queda, tá? Essa queda no processamento. O que que acontece? Como é que a gente chegou nisso? Uma pessoa, em Minnesota, fez um estudo enorme, durante muitos anos, com freiras. Acompanhou as freiras até a morte, essencialmente. E uma freira, a irmã Mary, durou 102 anos. Né? Então, assim, a vida do pesquisador, ela, né, acompanhou a vida daquelas pessoas. E dentre esses 700 participantes, a irmã Mary, ela tinha desempenhos, tá, incríveis em termos de memória, funções executivas, tá, desempenho cognitivo, no geral. Quando a irmã Mary faleceu, no auge da sua capacidade cognitiva aos 100 anos, bom, né,
toda uma série de análises foram feitas, e os pesquisadores começaram a comparar o que, que a irmã Mary fazia de tão especial para que ela tivesse esse desempenho incrível, desejado por todos naquela idade. E a conclusão que eles chegaram é que o que diferenciava a irmã Mary era o hábito de leitura e escrita num diário. Então, parte dessas freiras, no estudo das freiras, que é como esse estudo é conhecido, elas registravam ideias, né, por escrito todos os dias. Né, e, a partir daí, os resultados dessa pesquisa nos indicam que a atividade da escrita é um excelente estímulo para criarmos uma reserva cognitiva. Né? Existem outros? Sim, a leitura, atividade física, alimentação, vida social. Né? Então, essa é só uma pontinha, é só um pedacinho do que a gente pode, né, entre aspas, tá, manipular. Né? A gente pode fazer um incentivo para nós mesmos, um investimento, e não deixar de usar. Né? Então, se vocês já fazem, né, tem um compêndio de vida saudável, aumentem. Escovem os dentes com a mão esquerda, para quem é destro. Né? Então, saiam do lugar comum, porque, a princípio, parece ser essa a diferença. Né? E sempre, sempre estímulo. Sempre mantenham o cérebro de vocês estimulado. Isso que a Rô falou dos mapas, eu passei esses dias. Eu moro há 4 anos em Santa Cruz, meio que moro, tá? Eu tenho uma residência, cai lá. E eu notei que este ano, tá? 3 anos e meio depois, eu notei que eu não sabia me deslocar na cidade. Pois é, né? Eu olhei as caras de vocês. O pessoal que convive comigo sabe que eu me perco com muita facilidade. Eu não sabia onde era o nome da rua aqui, eu não sei. Hoje o colega disse, ah, a Gabi era, que era, não sei onde, não sei quem é na LED, eu faço a menor ideia. Mas ok, eu não morava na cidade. Gente, por que que isso acontecia? Simples. Eu me deslocava com alguém, com um colega que conhecia a cidade, então não precisava me preocupar com isso. E, quando me deslocava sozinha, eu usava o Waze ou o aplicativo. Então, eu não testava se eu sabia voltar para casa caso meu celular acabasse a bateria. E, adivinha, eu comecei a testar agora, porque eu tenho uma moto e eu não consigo olhar um mapa de moto, na chuva, com uma mão só. Então, acontece de eu ir nos lugares, quando chego, né? E depois, na volta, não sei voltar para casa. Aí eu moro perto da Unisc, assim, eu tenho uma referência. É, então, assim, o que, que eu pensei? Meu Deus, né? Primeiro, chega a ser desrespeitoso, né? E, segundo, gente, eu não posso ficar dependente disso, eu tenho que puxar o meu cérebro. Então, eu comecei a sair sem ter que usar o celular. E é horrível, é horrível. Mas funcionou, assim, claro, gastei muita gasolina, me perdi, tive que parar no meio do caminho para olhar o caminho de casa, vergonhosamente, sim, mas funcionou. Hoje em dia eu sei onde é, pelo menos as ruas do centro, né, ao trabalho sei chegar tranquilamente, então já sei até pontos de referência. Eu descobri esses dias que tem um aeroporto, eu não sabia, então assim, o que, que me fez levar até essa modificação de estilo de vida, de comportamento? A minha avó, de 97 anos, lá no interior do Rio Grande do Sul, se desloca sem GPS e ela não esquece o endereço. Ela sabe os nomes das ruas, ela sabe os pontos de referência e ela está muito bem, obrigada. Se eu seguisse do jeito que eu estava seguindo, sem dar um determinado estímulo à aprendizagem para o meu cérebro, talvez eu nunca fosse memorizar os nomes das ruas, né? Talvez eu não pudesse ser uma motorista de aplicativo, por exemplo. Ou meu celular não pudesse ficar sem bateria. Então, esses pontos mínimos que a gente pode modificar, eles fazem diferença. Porque é uma forma de tirar o cérebro do lugar comum.
Né? Eu fiz essa modificação bem pequena, né? Esse ano, inclusive. E já fez uma diferença enorme. Que hoje em dia eu dou dicas. Guia turística. Né? Que perigo. Exatamente. Exatamente. Mas eu acho que não é algo que a gente tenha que fazer somente num envelhecimento. Somente lá aos 65 anos. Não, gente. Começa agora. Começa agora. Se vocês não estão investindo nisso, é hora de começar. Tá? E eu vou passar adiante, porque a gente está... O horário está correndo. E tem um pessoal nos assistindo no YouTube. Eu queria mandar um abraço para o pessoal de Tefé. E o pessoal da Bahia, que está nos assistindo. O pessoal já fez até pergunta, está até no meu WhatsApp aqui. Então, obrigada. E volto para o Davis. O Davis já deu um spoiler aqui de que a gente ia entrar nessa questão, né? Sim. Então, assim, além do que a gente consegue, né, fazer ao longo da vida com o que a gente está falando aqui, Davis, existem remédios para melhorar a plasticidade cerebral? Bom, vou responder essa pergunta, na verdade, a partir do teu próprio comentário que tu falava recém, tá? O que acontece, pessoal? A primeira coisa que eu tenho que pensar é assim, ó, quanto menos eu precisar de remédio, melhor, para tudo. Porque o remédio, na verdade, ele é bom para alguma coisa, mas ele pode ser maléfico para muitas coisas. Então, ainda mais em relação ao nosso sistema nervoso, em relação à parte cognitiva, então, em relação à parte comportamental, é muito delicado saber a dose certa de alguma medicação que não vai causar um distúrbio muito maior. Então, tudo que eu puder fazer para melhorar o desempenho cognitivo, sem fazer uso de alguma medicação, melhor, eu vou tentar fazer. E o que a Sabrina coloca agora, em relação à fala dela, que quanto mais a gente for desafiando o nosso sistema nervoso, o nosso cérebro, mais ele vai poder te dar em relação a alguma tarefa que agora tu vai começar a executar, que antes tu não conseguiria, é nesse sentido. Assim como um músculo que tu vai na academia, que tu trabalha e depois de algumas semanas tu consegue levantar uma carga que tu não conseguiria no início da tua, do início da academia, agora tu vai conseguir fazer. Então o sistema nervoso, os neurônios, eles também te dão essa capacidade. É como um músculo, tem que ter empenho, tem que ter dedicação, tem que ter força de vontade. Repete, repete, repete até tu conseguir fazer aquilo. E assim como a gente faz com o músculo, os neurônios também nos dão essa capacidade. Então tem que ter empenho, tem que ter dedicação. Para tudo é assim. Eu não vou conseguir aprender nada se eu não me defrontar, se eu não me debruçar sobre aquele conhecimento. Não adianta eu pensar assim que vai ter uma medicação que eu vou tomar e agora daqui para frente eu vou saber tudo de matemática. Não vai acontecer isso. Eu tenho que ter a experiência mediante aquele desafio. E essa experiência depende de mim. Então, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é o seguinte. Não tem uma medicação milagrosa que vai fazer com que a gente desempenhe ou melhore a atividade da neuroplasticidade, dessa capacidade de modificação. O que a gente tem no mercado por aí, vocês conhecem, são algumas drogas que têm um potencial de canalizar a nossa atenção. Tem vários exemplos. O exemplo clássico é a famosa Ritalina, que é o metilfenidato. A Ritalina, muitos acabam utilizando ela para fazer o quê? Para fazer uma melhora de foco, de atenção, que é utilizada, de fato, em pessoas que têm déficit de atenção. Mas eu pergunto para vocês, quantos já utilizaram uma medicação que é utilizada estritamente, ou que deveria ser utilizada estritamente para quem tem déficit de atenção, e acabam, na verdade, utilizando simplesmente porque tem uma reunião e tem que ter o foco na reunião. Não é necessário. E, ao fazer isso, eu estou, na verdade, experimentando uma sensação que eu nunca tinha experimentado e por isso que eu acabo viciando. Então, tem algumas medicações que têm o potencial de canalizar a tua atenção, o teu foco, porque elas mexem com os neurotransmissores. A Ritalina, a ação dela é muito parecida com a ação da cocaína no sistema nervoso.
ela bloqueia um receptor específico e esse receptor prolonga o efeito de um neurotransmissor, da dopamina, que até então tu poderia não ter esse receptor ou ter uma deficiência do neurotransmissor. E agora tu começa a ter essa sensação propiciada por uma ação de uma droga. Então é por isso que vicia. Então é muito perigoso isso. E a maioria dessas medicações milagrosas, né, são as drogas inteligentes que tem no mercado por aí, que vocês devem certamente já ter ouvido falar, elas, na verdade, têm, a base delas são de compostos que, na verdade, a gente pode ter através da nossa própria dieta. Então, a própria dieta que a gente, na verdade, pensa, que muitas vezes a gente fica só pensando na questão do peso, poderia interferir na questão cognitiva, na questão da memória. Por quê? Porque melhora o desempenho de algumas áreas, de alguns circuitos que a gente já estabeleceu. Então, de fato, não tem uma droga milagrosa. As medicações utilizadas são medicações que não têm uma comprovação científica definitiva. Se vocês conversar com 10 neurologistas ou especialistas nessa área, alguns vão dizer que sim, tem um potencial, né, positivo, e outros vão dizer que não tem nenhuma comprovação ainda. Então é muito perigoso, porque depende de cada um também, depende do contexto, né, neurológico de cada um. Então, de fato, não tem um remédio milagroso que melhora a plasticidade, a modificação sináptica. O que tem, na verdade, são drogas com potenciais, né, de manter, de canalizar circuitos no nosso sistema nervoso, o exemplo que eu dei é a Ritalina, né, para melhorar o desempenho em determinadas situações. Fora isso, neuroplasticidade, capacidade de modificação, requer empenho. Empenho em todas as tarefas, na leitura, na escrita, na linguagem, em qualquer coisa, no discurso, em qualquer coisa que a gente se debruçar a fazer. Certo? Bom, agora para a Rosângela. Aprender línguas pode ajudar a manter o cérebro saudável? Muito bem. Deixa eu perguntar aqui para vocês. Quem de vocês aqui nesse grupo, né, as pessoas que estão aqui, é bilíngue? Pode levantar a mão. Bilíngue no sentido de duas línguas. Ah? Quem é trilíngue? Quem utiliza quatro línguas? Cinco. Vocês, quando pensam nessas línguas, vocês pensam assim, utilizam essas línguas, todas elas, com a mesma proficiência, com a mesma qualidade? Não, né? Ninguém, na verdade. Nenhum bilíngue faz isso, né? Normalmente, os bilíngues, eles têm, por exemplo, eu tenho uma boa proficiência, um bom desempenho, por exemplo, na leitura em português, inglês, italiano e alemão, mas eu só sei conversar fluentemente, talvez em duas línguas, ou sei, enfim, essas quatro habilidades, falar, compreensão oral, leitura e escrita, elas são habilidades que podem ser, digamos assim, em que a gente pode ter um desempenho diferente. Tem muitas pessoas, por exemplo, da nossa região, que falam alemão, mas não escrevem em alemão, ou não leem em alemão. Às vezes, a gente tem, por exemplo, um bom desempenho oral, vamos dizer em alemão. Eu converso em alemão quando estou com os meus familiares e tal. Mas se eu tiver que dar uma palestra em alemão sobre química ou sobre, né, neuroanatomia, opa, meu vocabulário não chega lá. Então, essa discrepância entre as línguas é completamente natural, completamente normal. Por quê? Porque o desenvolvimento das habilidades linguísticas dependem muito de uso, frequência de uso, né? Eu não sei se vocês, quem usa uma segunda língua e às vezes fica um tempo sem usar, parece que demora um pouco para destravar, né? Para, bom, até que, né, tem que pegar no tranco, né? Então, a aprendizagem de línguas, pessoal, é uma das habilidades que mais engaja o cérebro. Por quê? Porque quando eu aprendo uma segunda língua,
eu preciso aprender um novo hábito articulatório. Ah? Quando a gente é bebezinho lá, nos primeiros meses de vida, a gente começa a balbuciar, a gente vai... Né? A gente aprende a fazer a boca, os movimentos, para fazer os sons da língua do ambiente em que a gente está crescendo. Bom, à medida que a gente vai se desenvolvendo, a gente vai treinando mais alguns movimentos do que outros, né? Quando a gente aprende uma língua nova, a gente precisa aprender a fazer novos movimentos articulatórios. Algo super complexo. Por quê? Porque a articulação é um hábito. É um hábito, é um costume, é uma memória procedural. É como andar de bicicleta. Depois que a gente aprendeu uma língua, é bastante difícil aprender os movimentos na idade adulta que a gente precisa para uma outra língua. Isso no nível fonológico. Quando a gente aprende uma segunda língua, a gente aprende novas palavras. E daí tem uma coisa muito interessante com as palavras. Por quê? As palavras não, digamos assim, a gente não tem o mesmo conceito, a mesma ideia, e eu só troco a palavra, eu só troco, digamos assim, a corrente sonora ou a ortografia. Não, eu tenho novos recortes de mundo. Estava pensando num exemplo para dar para vocês. Por exemplo, eu digo assim, sintam-se em casa. Aí eu digo em inglês assim, make yourself at home. Home e casa, aqui, estão no mesmo, digamos assim, lugar, mas os recortes são diferentes. Por quê? Porque home só vai ser usada quando eu tiver essa ideia de lar, de estar bem, de me sentir bem. Senão, eu vou usar casa, quando eu estiver fazendo a referência a uma estrutura, né, uma construção. Então, olha, esse negócio é bem complicado. Quando a gente vai aprendendo, a gente vai dizer, ah, aqui se usa desse jeito. Ah, mas por quê? Não, porque é assim que a gente usa. Ah, não tem que ficar fazendo, né? Tem que fazer esses recortes. Cada língua que eu vou aprendendo vai fazendo com que eu também me exponha a uma nova cultura. As pessoas fazem coisas diferentes em culturas diferentes. E a partir do conhecimento linguístico é que a gente vai se apropriando desse patrimônio cultural. Então, com essa ideia, os pesquisadores começaram a fazer pesquisas para ver assim, ó, será que bilíngues têm mais reserva cognitiva do que monolíngues? E o que, que significa essa reserva cognitiva, como a Sabrina disse antes? Significa o seguinte, bom, todo mundo vai envelhecer, certo? Todo mundo, à medida que o tempo passa, começa a ter efeitos de envelhecimento. Só que, quanto mais reserva cognitiva eu tiver, ou seja, quanto mais eu tiver desenvolvido intelectualmente, mais eu consigo chamar meus amiguinhos, as minhas ferramentas suplementares para resolver os problemas que vão surgindo. Então, eu vou usar um exemplo aqui que eu adoro. Né? Quem foi meu aluno conhece, mas eu acho assim fantástico. É do professor Ivan Esquerdo. Ele diz o seguinte, tá? Ele diz o seguinte... Imaginemos a seguinte situação. A pessoa A teve uma vida intelectualmente extremamente rica. Ah? E, ao longo da sua vida, ela acumulou 1 milhão de memórias. Ah? A Sabrina acumulou aqui 1 milhão de memórias. O Davis, ele fez assim, ele terminou a faculdade, fez uma vida igual, pegou um negócio, um trabalho lá, ficou fazendo sempre igual as mesmas coisas, ficou usando lá, fazendo uma vida muito rotineira. Ele formou 100 memórias, ok? Então, 1 milhão de memórias, 100 memórias. Os dois estão envelhecendo. Cada dia, o envelhecimento rouba deles uma memória. Uma memória apagada. Para o Davis, uma memória apagada para a Sabrina. Depois de 100 dias, o que, que aconteceu com o Davis? Zerou. O que, que aconteceu com a Sabrina? Nem sentiu, nem percebeu que perdeu alguma coisa. Isso é reserva cognitiva. Reserva cognitiva é o quanto eu desenvolvo intelectualmente e não é que eu não vou perder nada com o envelhecimento. Só que talvez eu tenha 100 anos e ninguém tenha percebido ainda e eu não funcionalmente não tenha nada que me atrapalhe. Por quê? Porque eu tenho os meus amiguinhos, os meus recursos cognitivos que vão me ajudando a, né, digamos assim, organizar aquilo que, eventualmente, eu possa, né, não fazer mais tão bem como, talvez, né, eu fizesse com outra idade. Então, aprender línguas, e não é
assim, apenas aquela coisa assim, eu aprendi línguas para viajar. Então eu consigo, né, dizer onde é que está o banheiro, como é que eu peço comida e não sei mais o quê. Não, é realmente tentar desenvolver uma proficiência que nos faça capaz de ler numa outra língua, de conversar numa outra língua, de assistir palestras, assistir vídeos, assistir coisas que nos interessam, ou seja, usar uma língua para aprender. O objetivo não é aprender a língua, o objetivo é ter mais uma língua para aprender outras coisas, para ter contato com outras culturas. Quase demos spoiler já, né? Desculpa. Todos os cérebros são iguais, Davis? Bom, na verdade, não, né? Já vou responder a pergunta de uma forma bem direta. Não são iguais. Porque tem duas coisas a ser considerada. A parte anatômica, se eu examinar 100, 200, 500 cérebros, eu vou ver que cada um tem a sua particularidade. Eu posso ter dobras, que são os giros, né, os sulcos, as depressões, todas as saliências, elas são parecidas, como se fosse uma impressão digital. Cada um tem a sua, ela é única. Em relação ao peso, vai variar em relação a uma série de estruturas anatômicas. O plano básico é o mesmo, não vai mudar muito, eles são muito parecidos. Né? Por exemplo, eu tenho o lobo frontal, todo mundo vai ter lobo frontal, só que a organização do meu lobo frontal vai ser diferente de todos aqui. Cada um vai ter a sua citoarquitetura encefálica. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é a questão fisiológica, funcional, né? Que eu tenho que entender que esse circuito anatômico, ele foi moldado às custas de uma vida com experiências. Então, essas experiências, né, moldaram a base, né, a densidade neuronal dessa camada celular. Então, se eu for analisar a nível de microscópio, eu vou ver muito mais diferença ainda, né, sem contar a comportamental, que é a fisiológica. Então, de fato, nós temos, sim, cérebros totalmente diferentes que vão responder ao ambiente de uma forma diferente, porque cada um tem uma experiência, tem uma história para cada evento, para cada dia. Todos nós temos experiências que são únicas, são ímpares, que nunca mais vão se repetir. E essa, né, capacidade que a gente tem de resgatar essas memórias fica encravada, né, nessa base estrutural celular que foi em algum momento consolidada ou não, através de uma língua, através de um novo procedimento, através de qualquer, né, demanda que eu ofereci para esse cérebro em formação ao longo de uma vida, né, que pode sim, de fato, né, ser observada a nível celular. Tá? Então, a resposta é não. Não temos cérebros iguais. Certo? Bom, agora eu vou fazer a última pergunta, que seria como turbinar o seu cérebro. Essa ideia dessa última pergunta é aquela ideia assim, o que a gente vai levar para casa dessa conversa? Né? Mais ou menos assim. Então, dois pesquisadores perguntados sobre qual a melhor atividade para manter a nossa saúde, né, intelectual. Duas sugestões, eu vou falar de uma delas. Como a gente já falou agora, a leitura. A leitura é uma forma de manter a nossa intelectualidade, o nosso cérebro funcionando. Mas eu acho que o Davis disse uma coisa, uma palavra muito importante, que é o engajamento. Né? O engajamento. O quanto realmente eu estou dentro daquele texto. O quanto eu estou... Eu brinco que é ler com as mãos. Sabe quando a gente vai lendo, fazendo anotaçãozinha na lateral, assim, da página e tal? Né? Não é aquela leitura descompromissada que eu terminei de ler e nem sei mais do que falava o texto. Não, é essa leitura que realmente faz com que todos os meus recursos cognitivos estejam ali, presentes, buscando a compreensão. E, para isso, é muito importante que a gente busque textos desafiadores, não aquilo que é mais do mesmo.
A gente precisa se sentir desconfortável. A gente precisa achar que está difícil, que a gente precisa ler duas vezes de vez em quando, que a gente precisa parar um pouquinho para pensar, será que eu estou entendendo esse negócio aqui mesmo? Então, leitura desafiadora com engajamento. Eu vou dar um outro exemplo. Vida social. Isso, brinde. Vida social. Não é só sair... eu estou saindo para ver pessoas. Não, interagir, trocar ideia, aprender com as pessoas, isso faz diferença. A gente observou os efeitos da falta de vida social agora, durante a pandemia, né? E o quanto se perdeu nisso, e o quanto estamos reconstruindo, né, e observando o papel da vida social. Então, acho que uma dica, né, para como turbinar o cérebro é justamente estar engajado, não só na leitura, mas socialmente, com o outro. Davis. Bom, eu, na verdade, vou complementar, né, o que as colegas já falaram, e no sentido de que o nosso cérebro, se a gente for ver em termos anatômicos, mas mais funcionais, fisiológicos, ele foi feito para aprender tudo que a gente vai oferecer para ele. Uma nova língua, um novo procedimento, tudo que a gente se debruçar mediante qualquer desafio, ele vai captar. Pode demorar, alguns mais, outros menos, mas ele vai, na verdade, se adaptar e vai nos oferecer capacidade de executar aquilo com a perfeição. Vai depender daí da prática, do empenho de cada um, do engajamento, do envolvimento. Então, o nosso sistema nervoso, ele foi feito para isso. Se a gente fosse tentar resumir para que o nosso sistema nervoso, para que o cérebro serve, é para aprender coisas, não é para fazer mais nada. Ele aprende, ele vai se adequando ao ambiente. A gente sente temperatura, a gente se adequa a várias coisas, a luz, dor, tudo. Então, a gente percebe o ambiente. Para perceber o ambiente, eu tenho que ter toda essa interação com ele. Eu tenho que estar disposto a interagir através da leitura, de tudo. Então, funcionalmente, ele foi feito para aprender. Só que tem que ter uma coisa, eu tenho que estar disposto a oferecer esses desafios, esses obstáculos para ele. Porque, do contrário, ele não vai fazer sozinho as coisas. Eu tenho que oferecer novas experiências, novos desafios. E, além do que a gente já falou também, eu até coloquei antes, a gente colocou no slide ali a questão de uma vida feliz. Tem vários estudos, a gente acabou não falando antes, mas tem vários estudos que mostram que a capacidade do encéfalo está associada também à questão, eu diria assim, como ele vai interagir com os desafios. Tem desafios na nossa vida que são muito estressantes, e o estresse é um dos principais fatores que limita essa capacidade sináptica. Essa reorganização sináptica, ela está limitada a alguns fatores, não foi falado antes, mas eu já vou listar. O estresse é um deles. O estresse, a gente libera cortisol. Cortisol é um hormônio importante no nosso corpo para diversas funções, mas ele é deletério, ele é prejudicial para os neurônios conseguirem fazer essa reorganização sináptica. Então, eu tenho que dosar, né, de uma forma adequada isso. Então, tem que tentar levar uma vida o mais saudável possível. A gente sabe que nem sempre é possível, mas dentro de o esperado, a gente sempre tenta fazer alguma coisa além do que a gente está, né, enfrentando, os obstáculos, a gente sempre tenta fazer da melhor forma possível. Seria isso. Agora é a vez de vocês. Bah. Então, olha só, a gente vai ter pequenos estímulos, pequenas motivações para quem responder as perguntas. É meio skinneriano o negócio aqui. Então, vamos lá. Primeira pergunta... Não queres explicar como funciona? Funciona assim, ó. A gente vai fazer uma pergunta e quem quiser responder, levanta a mão. Lia, ajuda a ver, ajuda a enxergar. É verdade, alguém já ouviu falar desse negócio, ó, que a gente usa apenas 10% da capacidade do nosso cérebro? Alguém já ouviu? Olha aqui. Tem que vir aqui. Vem cá. Vem. Vem.
Vai valer a pena. Com o chope, cheia. Ó, é cheia, tem um vale lá dentro. Claro, tá aqui dentro, só ir pedir pra eles encherem. 10% o caramba, porque o cérebro ele tem vários fatores, inteligência emocional, fisiológica, os caras todos. Não é só 10%, nem ferrando, vai. Ah, muito bem. Toca aqui. Não, tá certo, Rosângela? Você sabe onde é que saiu essa história? Vocês já viram aquele negocinho que a gente vê assim, como é que o nosso computador, quanta memória do nosso computador foi usada? Tem um gráficozinho de pizza, né? As pessoas quando, para tentar entender o cérebro, elas foram usando as metáforas que elas tinham disponíveis, né? Então, quando o computador era a coisa mais fantástica que a gente tinha, né, as pessoas pensaram, ah, é assim que funciona o nosso cérebro. Quer dizer, tem um negócio, a memória desse cérebro, a capacidade dele é X, e a gente usa, né, uma camadinha, um pedacinho, uma fração daquele X. Hoje a gente sabe que isso é uma, essa metáfora ela é furada, ela não é adequada. Por quê? Porque o cérebro ele vai se construindo a partir dos... Ele não é uma coisa pronta, parada, né? Nasce prontinho, assim, eu vou gastando um pedaço dele. Não, ele vai se construindo, ele vai, as sinapses vão sendo organizadas a partir dos desafios. Se não tem desafio, por que eu vou criar, né, alguma coisa para ser ali alimentado e oxigenado, né? Agora, se tem desafio, opa, eu tenho que dar um jeito de responder a essa demanda. Vou ter que criar, né, bracinhos novos ali nos meus neurônios. E aí, galera? O que, que vocês vão lembrar amanhã da palestra de hoje? Talvez não muito, né? Porque a gente está vendo que o pessoal não para de servir. Serve, serve, serve. É que o pessoal e é drink para cá, e é drink para lá, e vai, e vai, e vai. Quem é que vai lembrar? O que, que vai lembrar? Vem. Vem, vem, vem. Mais um. Vem, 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 vem. Vem cá, vem cá, vem cá. Boa noite. Vira lá para frente para nós, para a câmera, para quem está em casa conseguir te ver. Diz teu nome e responde para nós aqui. O que eu vou lembrar amanhã? O chope. O chope, né? Gostoso, gelado. Não, brincadeira à parte. Não, eu acho que aqui é... A minha área é totalmente diferente da área da educação, letras, da neurologia. Eu fiz economia, doutorado em engenharia e produção, então foge um pouco da minha área. Mas, para mim, como um leigo, achei bastante interessante. Todas as argumentações, as colocações, as proposições também. Então, eu achei, para mim, particularmente, eu acho que 70% do que foi colocado aqui, eu vou lembrar, ainda mais porque eu anotei. Se o cara é leigo, né, pega um papel, anota para poder lembrar. Que a melhor lembrança é a escrita, né? E como eu já tenho o 6.0, o papelzinho me ajuda muito. Muito bem. Obrigado, obrigado, obrigado. A Silvia quer falar também lá. Silvia. Ah, aqui o chope com a caneca. Ah, nós já vamos ver, vamos ver. Ah, tu tá aí também, Adilson. Não tinha te visto. Tudo bem? Vamos lá, qual é a próxima? Adilson, aquele dinheiro foi para essas canecas, tá? É, essa aí. Adilson, vem cá responder para nós o que é um pinte. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem, Adilson, chama aí. Adilson, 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 Adilson. O que será vem. Um pint? Pint vem, of vem, science? Vem, vem. Todo mundo falando do pint, e aí a gente pergunta, mas o que é um pint? Vamos lá ver. O Adilson, tu vai ficar depois para a segunda pergunta, que é a mais difícil. Vamos lá, chefe. Vamos lá. Bah, sacanagem, sacanagem. Eu tomei dois pints já, tomei um pint de caipira e um pint de chopp, então, né?
Mas o PAI é um momento legal de forma descontraída, falar de ciência, tecnologia, inovação. E é um momento que a gente reúne os amigos, né, os colegas de trabalho, os nossos estudantes, para conversar de forma informal sobre algo tão importante quanto ciência. Tá bom? Obrigado a todos vocês por estarem aqui e vocês promoverem esse evento muito bonito. Muito obrigado. Obrigada, chefe. Toma, leva uma caneca. Ó, dentro da caneca tem o Vale Chope. Se perder o papel, perde o chope. Tá? Obrigada, Dilson. Bom, pessoal, a gente fez essa pergunta porque, na verdade, a gente usa toda essa logomarca do Pint, né? E a gente ficou pensando assim, ó, bom, será que todo mundo está acostumado com essa palavra? O que é um pint, né? Então, se eu vou numa cervejaria, num pub inglês, por exemplo, eu vou pedir, I wanna have a pint. Ou então eu posso dizer, I would like to have half pint. O que significa isso? O que é um pint? O que seria half pint, meio pint? Alguém sabe? Qual é a unidade de medida que equivale a um pint? Inclusive, não vale olhar no Google, tá, pessoal? Inclusive, não vale. A nossa caneca, eu acho que não tem realmente o tamanho certo de um pint. Ah, não, Silvio, não, tem que trazer aqui, tem que vir aqui, o pessoal de casa quer ver, só se vier aqui pra frente. Tem que vir aqui, senão não ganha. Tem que vir buscar a caneca de qualquer forma, né? Tem que vir, responde aqui, vem, não sei, olha aqui, vem cá. Ele tá vindo, galera. Vem. Uhul! Chegou! Seria um copo de cerveja igual a 0,65 litros? Muito bem! Então, pessoal, show. O pint é o copo da cerveja, por isso que tem esse desenho aí do copo. Ah, e por isso que o pint ele vai ser, digamos assim, o pint of science, especialmente nas cervejarias. Porque é o caneco, né? O canecão de cerveja. E ele, na verdade, pessoal, muda um pouquinho o tamanho de diferentes culturas, tá? Mas, enfim, é mais ou menos meio litro. Muito bom. Só por curiosidade, um pint de cerveja é exatamente, na Inglaterra, o tamanho do latão de cerveja aqui no Brasil. Então, no Brasil, eles botaram o latão do tamanho do pint. Então, é 438 ml a quantidade exata. Uhul! Muito bom! Vamos ver. O próximo. E aí? Qual o objetivo do Pint of Science? Hã? Levanta a mão quem quer ganhar presentinho. Não pode repetir. Vamos dar chance para outros. Vem. Ó, veio duas. Vamos ver. Vem as duas. Vocês decidem qual a melhor resposta. Uma ganha caneca só e a outra ganha caneca com chope. A melhor resposta. Bom, como uma boa aluna da professora Rosângela, como ela nos explicou em aula, Não, só mostra que eu sou uma boa aluna e eu presto atenção na aula dela. Mas ela nos explicou que o Pint, ele é um evento para que a gente possa falar sobre ciência de uma forma mais simples, com uma linguagem para todos, que a gente consiga debater assuntos que são relevantes para a comunidade escolar, para a comunidade acadêmica, com acessibilidade a todos. Como a gente tinha comentado, o Pint of Science é uma forma descontraída da gente estar conversando sobre ciência e outras coisas. Thank you.
Ela não ganhou a cola da prof. Ela não ganhou a cola. Mas se saiu bem, né? Ela disse, mas eu prestei atenção, né? Como que vocês ficaram sabendo do evento de hoje? Como ficaram sabendo? Quem sabe a gente quem faz vem assim, contar uma história? Quem é que ficou sabendo por um amigo? Levanta a mão. Por um amigo. Pelo jornal impresso da cidade. Pelo jornal eletrônico. Pelo rádio. Pelo rádio. Quem? Pelo rádio. Pelas redes sociais. Pelos professores. A gente fez um trabalho bom. Legal. Vamos para outra? Muito bem, próxima. Bah, que boa essa pergunta, hein? Para o ano pessoal que vem... Pessoal da organização, por favor, se vocês anotem, puderem anotar... escrevam, por porque... favor. Está no YouTube, a gente pode olhar de novo. Boa ideia. Gente, como falei lá no início, a gente já tem uma data para esse evento para o ano que vem. Vão ser nos dias 13, 14 e 15 de maio. E a gente já está aproveitando esse momento para coletar informações de vocês. Ah, nada como um bom pesquisador, né, Rosângela? Nada como um bom pesquisador, uhum, né? Vamos coletar dados. É isso aí. Gostaríamos de ouvir de vocês qual assunto seria legal conversar no próximo ano. Quem quer falar? Quem vai? Quem quer falar? Vem? Tá levantando a mão lá? Não, tá chamando o garçom. Vem, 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 vem. Vem, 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 vem. Vem. Com licença. Então, não. Acho que seria interessante falar sobre sustentabilidade, visto que é a onda que vai dominar o mercado nos próximos 20 anos. Em diferentes áreas, pode ser na educação, na indústria, em mais diferentes áreas de aplicação que ela pode interagir e melhorar o planeta para todos nós, né? Muito boa! Ótima dica, merece. Esse merece um grande prêmio. Ótimo, sustentabilidade. Tá lá. Muito vamos bom. Lá. Mais ótimo. Muito outro bom. Assunto, pessoal. Próxima. Tem um assunto aí? Bom, inteligência artificial, boa, muito boa, show. Inovações em saúde. A música e o cérebro. Boa, ótimo. Muito boa. O que mais? Não ouvi aí. Como o celular está ferrando com a vida da gente. Boa. Segunda-feira à noite, nós tivemos uma palestra lá na Unisc. E quem estava na segunda de noite lá ouviu isso. Que o palestrante disse que um dos maiores... que são quatro maus no século... e que o maior deles é o feed inacabável. Muito bom. Ó, aqui, ó. Muito bom. Mais algum, gente? A ciência da cerveja. Saúde mental. Saúde mental. Muito bem. Ótimo. Muito bom, muito bom. Quer mais alguma coisa? Não? Muito bem, já temos uma boas dicas para o ano bela que vem. Já não vamos gastar tanto tempo planejando o tema, né, Rosângela? Sim, a gente só precisa buscar quem fale agora, porque a agora gente começou, já tá na verdade, para essa vez, pensando o que a gente vai discutir. Muito né? bom, muito bom. Terminou? Pessoal, muito agora bom. A gente gostaria de fazer um brinde. Então, quem está com o copo vazio, dá um jeito de encher, tá? Vamos encher esses copos todos, pode ser de água, pode ser de cerveja,
Pode ser de, enfim, coquetel, Coca-Cola, né? Ah. Vamos lá. Enquanto os copos estão sendo preenchidos, a gente tem mais uma coisinha. Façam um movimento de olhar embaixo das cadeiras de vocês. Das mesas, não das cadeiras. Estão me dizendo que é das mesas. Embaixo das mesas, baixa lá, olha, que tem assim uns vale-brinde. Quem tiver vale-brinde, venha até aqui que os meninos vão liberar um brinde para vocês, tá? Já pode trazer o copo para brindar junto. Meio encheram os copos pro brinde? Aqui, ó. Pode. Ó, tem vários brindes aqui para turbinar o cérebro de vocês.